Mesa Parlamentul Național fost timpul lor în Sanulu, ba deputatul bancară SNRT na în Sanulu Resinen, ne ben naranta malista perde mandatul, ato prezenta recursul hori discuti ia plenaria. Primera vice-presidente Parlamentul Național, Maria Angelina Sarmento Ateten, Mesa Parlamentul hala ona audiencia ho deputatul na în Sanulu Resinen ne beta malista perde mandatul. Maria Angelina Sarmento Atutan, da dau ne procesul hahu la ona, no meze fo tempu loron sanulu atu atama recursu, care la satisfaz o decizia un Parlamentul Național nian. Deputado, sire, ia 10 dias, atu, halo recursu ia plenariu. I, sire ne recursu ba ia plenariu ne, atu aprova o la aprova recursu, deputado, sire, ia halo votação. Votação ba sire ne recursu. Mas, prazo 10 dias, ne, ia des dias ne laram ke sira la halo recursu significa siramos aceita ho pe perda de mandato ne de mesa invoca basira. Sorenseluk presidente Parlamento Nacional Anicito Guterres confirma deputado Arão Noé Amaral excluído husilista perde mandato tamba ia justifica sam falta ho de trata ni saudi. Falta 27 e 28 de fevereiro. O anúncio de né, é justificado. Também né, e o processo ida né, agora mesa alau ela, com a perda de mandato, deputado Arão não é excluído esse processo. Né. Também há uma justificação de 27 e 28, e justificação né, também é de 17 de março, antes de iniciar o processo. Recorda cata que a semana cotuc meza Parlamento Nacional halo una audiencia ho deputado na Sanulu Resinen husi bancada SNRT ho de for resposta ba carta nebe Parlamento Nacional hato ba deputado bancada SNRT. Entretanto meza hasai carta perde mandato a suru deputado na Sanulu Resinen husi bancada SNRT tamba deputado Cyril Lamarca presença e agenda eleição ba comissário CAC nebe governo designa ex procurador geral da República José Ximenes. Laurindo Razahaba Agustino Neno, RTTL. Atu retan informação factuais não atuais, queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social, siraseluk.